Que tiene buenos flats. Ah, ok. ¿Cuándo estaba allá? Bueno, mirando para ver mis más esfuerzos. Ayer en 3-3. Era noche tupada. Ah, yo me lando bien, me curry, me copio laxante, me voy a curry todo. Ella que me pide, me siento contente, nada, no se puede. Mañana, ya, está claro ese curso. ¿Y al final también está tranquilizado? Bueno, es que loco, yo tengo que 2004, me convertí en walking, me tengo nervio. Por esta mañana, me interné, só me puse no número. En general, está bien. Pero de como aquí es bodybuilding como deporte. Bom, a missão é que tá no fantasia de ver uma mãe. Dia-me de chiquito, de mês, me esconde com um em câmara, de mês. Ver uma mãe tão grande como eu, ok? A missão tem dia ser mais grande. De mês tem 30, até tem 40. Então, dia-me, me tem dedo, missão, não. Pero, eu gosto de ganhar uma mãe, sabe? Faz para lá, ganhar uma dica, então, foi aquele de mim, me entro chiquito. Para mim, 30, tem que gosto de ver. Se eu walk, me tendo, para mim, como eu. Ah, ok, ok. E sempre, daqui a pouco, que tu vai, pessoal, depois, você não. Bom, não é? Um dia bom, Romano, né, então? Eu gosto de bodybuilding. Então, você quer ter minha cabeça até o óculos, já. O óculos, meter com 10, 18 meses, bota a mira, pero. Você quer ir amanhã, não vou mirar mais. Bastante, né? Segura, segura, não tem amanhã para o óculos. Mas, espera, tu reina, tem, me dá tu reina. Então, vou te encontrar em tanto? Bom, tu reina, quer ver, ah, meu irmão, acordava à noite. Tempo passado, já, parai que tem conosco, na Joffres, pero o óculos não está, body shape, tipo. Grande que não se subiu em Herco, mas tem um time novo para lá dentro de Joffres, não é isso? E já, rapidinho para mim, se ele vai conduzir o óculos encostar. Não tem nada contra o Jesse, tem personagem, pero foi um challenge. Sorry, maneiro. Sorry. Hansen. Maneiro. Quem nos chamava aqui? Maneiro bodybuilder. Sim. Ok, como é que tu prepara para amanhã? Oh, yeah. Essa que eu tenho 9 anos, 7 anos. Praticamente te vira seguir, então e primeiro história. Ok, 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 ok. Então, de como que se pode ver como deporte? Ui, fisicamente não, pode ter que dar. Ok. Ando que eu gosto mais tanto? Bodybuilding? Sim, de bodybuilding. Não, eu tenho grande parte, mas também gosto de treino. Qual parte você gosta de treino? Ok. Sim, eu tenho muito mais treino. Ah, é bom. Qual parte você gosta de treino mais tanto? Bom, eu gosto de treino mais tanto. Ando é disciplina de papai, tá ouvindo bom? Bom, me ter reconhecido na Korsou como uma melhor disciplina, que me é bom contente. Para ti, Anto, também tem por. Ah, ok, ok. Me deu um trabalho desse, né, Anto? Aham. Anto, vou te encontrar com a minha mãe? Tu rai em ti, pero nunca não te ia. Tu rai em ti? Eu não me rai que me dá minha sotena. Eu não bati boca, eu não de Joffres, eu não de IncredibleNutrition and more. Também bati boca, pero. Agora o pensamento, outro lugar que canta, outro. Amanhã você vai lá estar na outra coisa. Eu sou, eu tenho que ir mais, eu quero ir com medo, mas eu bati boca para a minha competência. E o pensamento, eu tenho bem que atleta também. Eu bati boca, então agora o pensamento, eu tenho bem que atleta. Vamos ver essa entrevista. Vou também com atleta, então agora tem que ir lá. Então, a mim, sou que vai. Não te bati boca, então agora chega um momento sério, não tu te vai pisar. Assim, bem sim, você sempre. Ok, ok. Ando que você pensa de ir ao livro, bem claro. Oi, amigo do Lona Chanel. Oi, do Lona Chanel. Sim, amigo da onde estamos com o Bruno, mas aí, pessoal, amigo da onde estamos com o Fábio, também já sei. Ah, vale bom. Danke, ando suerte para amanhã. Passa bom dia, bem, bom semana, feliz dia. Danke. Ik net als vuur, maar niet, het is geen grap. De hitte die je genereert als je de dans nodig hebt. Je flirt net als maag liggen, die met zoet afreageert. Heen en weer, doe je ding. Rock, rock je boot, zo je bent zo soepel en baby zoet. Big lift. Front double biceps.
that. From that breath. Relax. Side chest. Okay, relax. Back double biceps. Back double biceps. Relax. Back lat spread. Back lat spread. Relax. Relax out back more rather. Abdominals and thighs. Sorry. Yes, good, it's not a problem. Abdominals and thighs. Okay, the mantra is abdominals and thighs. Okay, relax. Mashadanti. Op mijn ze, die gaan opzij, want ik wil een beetje ruimte. Het is wel lucky day.